Fala pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou o Rodolfo do canal Eletrônica Fácil. Estou aqui na Univac para a realização do Arduino Day Cuiabá 2018, evento gigantesco, onde o nosso canal Eletrônica Fácil irá ministrar uma palestra sobre a internet das coisas. Explicando um pouquinho, como controlar os equipamentos da sua casa na palma de sua mão, usando smartphone, microcontroladores com Wi-Fi integrado e muito mais. É imperdível. Vem ser do Univac.